Hey, wake up. Todos vocês que estão aqui na sala para dar aquela força. O que me preocupa, gente, os portão, que a gente tem pouco dano, né? Então para quebrar os portões, que é muito os portão e as orbes, eu não sei como é que tá aqui. Então vai ser um pouco chato. É, a gente não sabe como é que tá experimentando. Isso, vamos ver. Vai que colocou o castelo do Cap, tenta juntar. Não mata. Pode botar até a posição pra ajudar a bater aí, que não. Tá resolvendo, não. Portão do cap 70, eu acho que do. Você tá doido. O cap do 80 é mais fácil de quebrar do que o 70. Nossa, mas segunda vez que eu vou tentar matar o Broker, eu não consigo, velho. Os caras me pegam. Aí, ó, agora sim, ó. Ah, o Broker me matou, só uma pedrada na nuca. Por que que deu um Broken safado? Honra? Que o quê? No Agros aqui deu 1.500 de honra ao invés de dar 1.600. Ah, deve ser mesmo. Ele varia, pô. Depende do tanto de gente. Já fez o teste já pra ver. Tem o tanto de gente que entra, a velocidade que faz as coisas, depende de tudo. Tem um bagulho que. Que dá massa. Eu não lembro direitinho como é que é. Deixa eu ver uma mulher com bagunça, ela vai querer quebrar aí. Eu não lembro de qual é que é, mas tem um número certo dos bagulho. Se alguém quer entrar na sala aí, dá pra ficar uns dois aqui. Dois não, uns três, vai ficar quatro. Só quecar tudo. Só quecar tudo. Ah, acabou. Pegar mais uns 5 potes de vela. Vela nossa de cada dia nos daí hoje. Pegou, bora. Bora, meus. Tem vaga aí?